Muito boa tarde, eu sou o Pia e esse é o programa Radar entrando no ar nesta quarta-feira, dia 18 de dezembro. Agora a contagem regressiva para o final do ano, só faltam 13 dias para acabar o ano de 2013. No programa de hoje, quem faz um som ao vivo é a banda de rock instrumental Fratura Exposta. Hoje teremos também dicas de vestibular com os professores de geografia e inglês do curso Certo. E hoje foi inaugurado pela manhã o Estúdio Público Geraldo Flack, que fica em um anexo do Teatro Túlio Piva, na Rua da República. Ele é administrado pela Secretaria de Cultura de Porto Alegre. O espaço foi criado para atender gratuitamente a novos talentos musicais. Para utilizar o estúdio, os interessados devem se inscrever nos dois editais que acontecerão no ano de 2014. Um já acontece logo nesse primeiro semestre. Vamos nessa então, vamos de som para iniciar o radar desta quarta-feira ao som da banda Fratura Exposta. Confere aí. Vocês acabaram de curtir o som da banda Fratura Exposta. Daqui a pouquinho os caras voltam para fazer mais o som no Radar desta quarta-feira. Diariamente aqui no programa Radar a gente tem dicas de vestibular com os professores do Cursinho Certo. Aqui do meu lado o professor Gabriel Rosa de Geografia. Tudo bem, Gabriel? Tudo bom, tudo muito bom, tudo tranquilo então. Qual é a dica para hoje? Então vamos para uma dicasinha de um conteúdo muito clássico da geografia, que são os processos geomorfológicos. Aquelas dinâmicas, como o homem consegue alterar o relevo, o que ele transforma, o que acontece na retirada da vegetação. Conteúdos clássicos dos impactos ambientais, que já estão aparecendo muito no Enem, e a URGS tem tomado cada vez mais essa proporção de questões, né? Então, hoje aqui eu trouxe para vocês a problematização da questão da remoção da mata das encostas, né? Então, a gente tem aqui, simbolizado por essa nuvem sorridente, o processo de erosão pluvial, a chuva, né, agindo nesse relevo, mostrando, então, uma vegetaçãozinha de encostas. Percebam aqui que as raízes, né, essa camadinha que eu fiz mais grossinha, as raízes dando aquela proporção, aquela solidificação, aquela estabilidade para o solo, né, as raízes estão compondo essa face, essa vertente.
Quando eu tenho a vegetação natural, as gotas de chuva não atingem diretamente o solo. Elas pegam primeiro na copa das árvores. Quando elas batem na copa das árvores, elas escorrem lentamente, não agredindo tanto o solo. Então, se a URSS perguntar para vocês, quando eu ainda tenho a vegetação natural, eu tenho uma diminuição dos processos erosivos. Com a vegetação mais densa na encosta, a chuva não agride diretamente o solo. Agora, pense comigo, dentro das dinâmicas, quando eu vou ter um processo já de retirada, moradias irregulares, um processo de segregação social para uma cidade mais pensada para o capital, segregando pessoas e colocando a morar nessas zonas assim, de encostas, a gente vai perceber que um dos primeiros princípios da ocupação da encosta é a retirada da mata. Quando eu retiro a mata ou diminuo o seu porte, eu aumento gradativamente a erosão pluvial. A chuva passa a ter um contato direto com esse solo, agredindo esse solo. Primeira consequência, eu diminuo a infiltração. A infiltração, a água lenta que ficava empoçada, conseguia penetrar no relevo, aumentando os processos de intemperismo. Agora, essa água vai sofrer um processo de escoamento. Ela, em vez de entrar para o relevo, ela escorre, aumentando os processos erosivos. Construções dessa região acabam sofrendo, então, com quê? Possíveis deslizamentos de massa, acabam sofrendo com as quedas, os movimentos de massa que acabam prejudicando, destruindo casas e moradias nessas zonas irregulares, né, de onde o solo é mais espesso e a retirada da vegetação traz essas consequências. Se liguem nisso com os impactos da urbanização e impermeabilização do solo e essas dinâmicas aí. Muito obrigado, essa foi a dica do certo hoje. Valeu. Obrigado, professor Gabriel. Valeu. Daqui a pouquinho a gente tem mais dicas de vestibular aí com outro professor do curso certo. A gente segue o radar com mais som da banda Fratura Exposta. We'll be right back.
Esse é o som da banda instrumental Fratura Exposta. A gente faz um pequeno intervalo e já voltamos aí batendo papo com os caras. Não sai daí.